Passando aqui rapidinho. Desabafo pra quem fica zoando o português dos outros. Esses dias veio um leitor, ó, nada pessoal, eu sei que você gosta de tu e eu gosto de ti. Mas falou assim, ó, Luísa, não é clítoris não, é clitóris. E tá cheio de gente assim na internet, não é por mal, não é por mal. Mas eu queria que vocês tomassem vergonha na força de vocês, porque... todo mundo erra. Tia Lu, a professora de redação, mas tia Lu escreve errado pra caramba. Quem faz consulta comigo sabe, porque eu prefiro o conteúdo do que corrigir. Então, assim, gente, claro que se todo mundo revisar, todo mundo corrigir, todo mundo vai escrever bem. Quer dizer, tem gente que nem revisando e corrigindo, né? Mas o importante é que, gente, a língua foi feita pra vocês entenderem o conteúdo que a pessoa diz. É claro que se for uma parada muito escrachada, dá até desânimo de ler, que você fica, meu, ô louco bicho, o que que ele tá dizendo? Mais de boa na lagoa. Só que se for, sabe, só um detalhe, gente, pelo amor de Deus, vocês erram também. Tem gente aí que faz viral no YouTube que fica, ai, você é burro, porque você não sabe escrever direito. Gente, o que eu mais tinha quando eu dava aula de redação é aluno inteligente pra caramba, mas que não escrevia bem. Então vocês têm que parar de comparar, achar que inteligente é quem escreve bem. Não, todo mundo tem talento. Tem gente que é inteligente pra falar, mas não escreve bem. Papai, te amo, mas ele é um exemplo. Tem gente que é inteligente pra fazer comida. Todo mundo é inteligente pra alguma coisa. E no dia a dia, a verdade é que eu acho que muita gente é como eu. Depois vocês me falam nos comentários. Ninguém fica revisando tudo pra falar no WhatsApp. Às vezes a gente escreve errado até de propósito, pra abreviar. Ou enfim, eu no caso do clítoris e clitóris, eu imagino que hoje em dia os dois jeitos são certos, mas aí vocês me falam aí porque eu não tenho certeza. Mas mesmo que não fosse, todo mundo entendeu do que a gente estava falando, sabe? Então, gente, bora ser menos chato, ver mais o conteúdo, ter um diálogo muito maçanetão com as pessoas e parar de ficar corrigindo elas, a não ser que você seja professor de redação, tá bom? Para de ser chato que tu erra também. Valeu, valeu, falou e é nóis!